Bom dia, galera! Olha só o que tá rolando aqui. Tá na hora de abastecer o Borras, que hoje o dia vai ser longo. É nóis. E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Borras, limpando o remela do nariz. No nariz, ó. São 5h54. Tá abastecendo o carro. E é isso aí. Hoje é dia de remap e coletor. Deixa eu box. Quem tá chegando aqui é o responsável por tudo isso aqui. Eita, pô. E eu tava procurando Torou! Emprestei a Fábio. E aí, estamos aqui já no meio da metade do caminho. Eu e a Avessas, diz aí, Avessas. Torou. Olha aí, cadê a ressonância, amigo? Cadê a ressonância desse escape? Ó, agora vai achar. Tem ressonância não. Tem não, meu. O escape do homem é o escape direto. Galera, chegamos aqui. Eu ainda não sei como é que vai ser. Mas, ó, o carro fez 11.2 na estrada agora, 100% no álcool. A gente rodou 188 km. É isso aí. Olha aí, galera, já cheguei aqui com uma Discovery descabinada. Parceiro, que loucura, eu nunca tinha visto isso aqui não, pô. Vou mostrar aqui pra vocês. Nossa, solta tudo do carro, mano. Fica o carro aqui em cima e aqui embaixo. Vamos ver como vai ficar o Borras. Olha o bichão aí. Eita, nós. Olha só. Espera lá, sei que eu tava olhando, boy. Já estão amarrando o carro aqui. A gente já viu também que o modelo da central não dá pra fazer o remap pelo OBD. Mas é isso aí. Torou, galera, olha aqui o mapa do Borras. Original, viu? Aqui, ó. Torou, amigo. Na central aqui, ó. Folgado, deu bola aqui, ó. Esse é o todo preguiçoso. Não é? Então, galera, viu essa cavalaria aí? Mas é porque o Borras já tem uma receitinha, certo? No caso ele tem filtro e escape. Eu removi o segundo catalisador do carro, que ele tem dois. E aí lá atrás, no silenciador final, eu coloquei um cano de 2,5 polegadas com saída de 4. Ou seja, o carro já tem uma receitinha para ter dado essa potência aí.
Olha aí, galera. Tem um filtrinho, certo? Cônico. Aqui embaixo eu removi o segundo catalisador, mas eu mantive o intermediário original. Cadê? Aqui, o intermediário original. E lá na frente tá sem o catalisador secundário. E aqui atrás eu meti um 2,5 com a saída de 4 inox. Chegamos, vamos botar o coletor aqui agora. Cá aqui agora o coletor. Passei aqui atirando. Olha aí, ó. Tubozinho 2,5, saída de 4. Aí volta pro tamanho original. Abafador intermediário, catalisador removido. E agora vamos remover esse catalisador agora aqui, que é o do coletor. Acabamos de tirar aqui a cobrinha do carro, ó. Sua primeira sonda. Um afastador. Soltar essa base do lado de cá e dar no afastador. Tá nascendo. Ele quer esse jogo aí. Ah, rapaz. Aí ele fica querendo botar tudo em tudo. É. Tem que ser doido. Olha aí, tá quase. Vai. Aqui é o máximo que ele vem. Tá pegando ali no... Na mangueira, ele tá afastando ali já. Pronto. O outro entra fácil porque não tem um catalisador no meio do caminho. Pronto. Agora foi. Agora peraí, a gente tem que rodar ele. Aí, ó, pronto. Roda. Agora ele vem. Nessa posiçãozinha aí ele vem. Aí. Eita, Show, caralho. papai. Ê, nasceu! Ó, tá zerinho. Show. Tá novinho. As saídas E o aqui. carro tem quase 60 mil rodadas já. Aqui, a diferença dos dois. Esse aqui parece ser que tem um tubo menor. Aqui já tem um maiorzinho. Catalisadorzão e vários nadas. Olha aí como é que tá ficando. Ainda tem mais um pouquinho. Lembrando que essa fita aqui ela tem 10 metros. Então se você for fazer a mesma coisa, uma fita de 10 metros já dá pra fazer isso aqui. Ó, o parceiro tá terminando aqui de enrolar o coletor. Os 10 metros de fita aqui, ó, tudo entucado. Fino. Seguinte, essa é a sonda de antes. Aí a outra é do pós-catalisador. Tanto é que nesse coletor aqui, ó, ela fica antes do catalisador. Tá vendo? Agora se tu começar a botar pelo lado de cá. Olha aí, galera, teve que abrir os furos, porque os furos que vieram no coletor original não estavam encaixando ali nos parafusos, tava muito pequeno. Olha lá, ó, olha lá. Deixa eu ver se eu consigo um canto bom pra mostrar. Aqui, ó. Olha aí, estamos agora colocando o parceiro aí, botando o afastador da sonda. É, pra teoricamente não acender a luz de injeção, né? Então, vamos ver o que vai dar. Valeu. Olha a felicidade do garoto. Galera, chegamos aqui para fazer o remap agora. E agora no próximo vídeo eu vou mostrar como vai ficar o resultado da potência no já com catalisador sem catalisador e com remap. Então é isso aí, galera. Não esquece de se inscrever aí no canal, de dar o seu gostei e tal, essas paradas aí. No próximo vídeo você vê como vai ficar a potência do Borras agora com as modificações. Tamo junto aí, é nóis, falou!